Alô? Ok, funciona. Bom dia pessoal. A gente vai falar de colaboração open source nos tempos de cloud e a privacidade. Desculpa pelo tempo, pela demora, a gente teve problemas técnicos. Basicamente, vamos falar do sistema de correio e colaboração Zimbra, que é o maior provedor de software de e-mail. De código aberto no mundo. Zimbra oferece, na verdade, são governos que utilizam maiormente, mas também empresas pequenas, medianas, grandes, universidades, todo tipo de organizações que atualmente utilizam esse software de correio e colaboração. É uma plataforma, como vemos, econômica, sendo open source, ela não tem custo, e é muito customizável por parte de desenvolvedores, comunidade, pessoas que se involucram com o projeto Zimbra Open Source. Oferece, bom, como toda a plataforma atual de correio eletrônico, e-mail, calendário, livro de endereços, tarefas, e outras funcionalidades que vamos falar mais tarde. Quem é a Zimbra? Charles vai me dar uma mão. Bom dia pessoal, eu sou o Charles da Zimbra. A Zimbra hoje é o maior provedor open source de plataforma de colaboração do mundo. A Zimbra, ela é uma divisão de uma outra empresa maior que chama-se Synacor, que faz outras soluções, mas no desenvolvimento de código open source, eles são os donos da Zimbra. E a gente hoje tem mais ou menos 500 milhões de usuários utilizando. Temos algumas outras plataformas, mas basicamente temos 500 milhões de usuários utilizando. Somos bem difundidos aí no mundo todo open source, já tem 12 anos mais ou menos que a Zimbra existe. Somos em 500 mais ou menos no mundo que trabalham com Zimbra com desenvolvimento. O Andrés é das Extras, é o nosso maior parceiro de desenvolvimento tecnológico, então o nosso core de produção que a gente faz hoje é desenvolvido em conjunto e a gente vai mostrar para vocês um pouquinho do que a gente faz para o mundo open source e como pode se utilizar gastando R$ 0. E empresas pequenas, médias hoje, que gostariam de ter uma colaboração estilo Microsoft, estilo Google, mas não querem ir para a nuvem, porque você tem que ir para uma nuvem de terceiro, e dois, não pagar uma fortuna para conseguir ter esse tipo de tecnologia. Então a gente vai apresentar um pouquinho hoje para vocês. Bom, como falava o Charles, muitas empresas, pessoas não gostam de ir para a nuvem de outros provedores, como Microsoft, Google, por uma questão principalmente de segurança. Aí acha que sua informação colocada numa nuvem de alguma empresa, algum provedor, fica segura, mas na verdade não sempre é assim. Aqui temos o caso. Bom, alguns exemplos. A gente trabalha muito forte na América Latina, principalmente porque essas empresas têm data centers contratados no Brasil, mas são replicados em vários lugares do mundo. Então, a gente, como pode ver, algumas notícias que eu busquei na internet para mostrar para vocês, tanto a Microsoft quanto o Google são obrigados por leis americanas a fornecer qualquer dado que esteja na nuvem deles. Então, independente se ele está no Brasil, na Irlanda, como tem um exemplo que foi o primeiro exemplo, são empresas de outros países que estão sendo regidas pela lei americana e seus dados são disponíveis a qualquer lei americana. Isso no caso da Microsoft e do Google. No caso do Google, a gente vê um probleminha um pouquinho maior, que o Google vende os dados das empresas e das pessoas que colocam suas informações de e-mail lá para serem lidos por empresas parceiras, para que eles possam vender publicidade e vender informações, por exemplo, para vocês que são os usuários. Então, se vocês forem pesquisar alguma coisa no browser de vocês sobre viagem e depois acessarem o teu e-mail do Google, quando vocês forem olhar, lá tem várias propagandas de viagem. Principalmente porque eles utilizaram essas empresas parceiras e esses motores, mais ou menos o último caso do Facebook que vocês puderam acompanhar, de que pegava os dados e passava para uma empresa terceira para poder vender publicidade para vocês. Então, esses são alguns exemplos que a gente trouxe de que as pessoas pagam para ir para a nuvem e a gente está tentando propor um modelo open source para que ou ela própria possa desenvolver sua nuvem local ou que ela possa contratar um provedor local que seja de nuvem
regido pelas leis brasileiras e que possa ela mesma implementar a sua cloud de colaboração em conjunto com outras ferramentas que a gente vai falar de desenvolvimento e etc. Desculpa. Também aqui o caso que tivemos no Brasil, da espionagem dos e-mails da Dilma, e para ver quanto sensível é a questão nos Estados Unidos, enviar um e-mail desde uma conta não oficial fez cair a campanha da Hillary Clinton. Então ela perdeu a presidência dos Estados Unidos por uma coisa tão simples como um e-mail. Bom, vamos a falar agora sobre Simbra Open Source, que exatamente ela é, são 300 milhões de caixas postais open source no mundo, 300 milhões, uma quantidade muito importante, e elas são gratuitas. A maioria das contas existentes são zero custo. Quais são os diferenciais do Simbra, as vantagens? O menor TCO, o custo total de operação. Obviamente, o software livre não tem custo. A transparência e segurança, o código livre. Você pode acessar ele, pode investigar, pode estudar o código, ver que não tem um código malicioso, que não tem algum código que manda o e-mail para outro lugar primeiro, em vez de ir diretamente para o destinatário final. Capacidade de expansão. Você pode começar com um servidor Simbra, bem básico, com umas poucas contas, e ir ampliando ele à medida que vai necessitando. Código aberto, já falamos. E a compatibilidade com qualquer plataforma, seja Android, iPhone, Windows, Linux. Essa é uma interoperabilidade entre distintas plataformas. Vamos saber um pouco do ecossistema Simbra. Então, o ecossistema Simbra, nós somos uma empresa que desenvolve esse código, mas nós não conseguimos e não faremos tudo para esse código. Então, a gente tem os desenvolvimentos que são feitos pela Simbra, que a gente vai mostrar alguns, e existe também possibilidades de desenvolvimento. Hoje já existem milhares que a gente chama de Zimlets, que eu vou falar um pouquinho depois, que são desenvolvimentos da comunidade que podem entregar qualquer coisa que o cliente queira. Qualquer coisa que vocês precisem utilizar, vocês podem baixar a documentação de Simbra, do Zimlet, estudar, desenvolver, compilar e rodar dentro do ambiente de vocês, sem custo nenhum. Alguma coisa que a empresa precise, ou que a universidade precise, ou que aquela repartição pública precise, sem que tenha que comprar ou pedir para que a gente desenvolva. Vocês mesmos podem compilar, desenvolver e entregar para o cliente de vocês. Esse aqui é um pouquinho do exemplo do nosso Zimlet Gallery. A gente tem uma galeria open source também disponível, em que qualquer desenvolvedor pode desenvolver um Zimlet para Simbra, colocar nessa galeria e ele fica disponível para que qualquer pessoa possa baixar e utilizar no ambiente Simbra. A gente tem mais de milhares de integrações hoje com empresas, por exemplo, com Google Maps ou com Sugar CRM, com várias outras, com Asterisk, por exemplo. Então a gente tem aí bastante desenvolvimento já feito em cima disso. Mas existem pessoas que vão precisar de coisas específicas, que não são para todos, por exemplo. Então a gente também tem a REST API da Simbra, que ela é uma API aberta e padrão, para que qualquer um possa pegar um web service qualquer, desenvolver alguma informação, desenvolver alguma integração, e integrar esse web service, essa resposta ou esse input dentro da Simbra para que satisfaça a necessidade daquela empresa ou daquela universidade. Falando um pouquinho mais da Simbra, 100% código livre, 100% código aberto, você pode baixar o código sem compilação ou pode baixar já o código compilado para utilização. A gente se foca muito em mercados onde o open source é importante. Brasil, Argentina, Equador, Índia, a Europa, principalmente agora com as políticas de privacidade do usuário final. Somos os líderes hoje mundiais em plataforma de colaboração em código aberto. Graças a Deus a gente tem uma comunidade aí de muitos anos e muito grande desenvolvendo soluções para a Simbra. A gente tem, por exemplo, o Exército Brasileiro hoje usando o Simbra Open Source. A gente tem a Força Aérea, vários outros tribunais, aí, bastante, várias prefeituras, várias universidades.
são instituições que trabalham com informação muito sensível, e daí a necessidade de contar com uma plataforma que permite manter essa privacidade e a informação segura, né? Falando um pouquinho de segurança, a gente construiu a plataforma para que seja segura e auditável, então a gente tem vários plugins de segurança que podem ser colocados, criptografia, tanto no browser, por exemplo, quanto no cliente, 100% HTTPS, o código-fonte é disponível para que vocês possam fazer análise, ele não está em nenhuma nuvem pública ou nenhuma nuvem privada, ele vai estar onde vocês decidirem, então a privacidade é gerida por vocês, vocês decidem o que pode ser visto, o que não pode ser visto, o que pode ser utilizado. Integrado com soluções de segurança também open source, antivírus, anti-spam, todos open source. ClamAV, Spam Assassin, todos disponíveis open source também no projeto. E vocês podem utilizar sem custo algum. Falando um pouquinho da nossa tecnologia especificamente, a gente não tem primo favorito. Então, a gente sabe que nem todos os usuários usam Windows, nem todos usam Linux, nem todos usam Mac, nem todos usam Android, nem todos usam iPhone. Então, a gente desenvolveu. O nosso servidor roda em Linux, várias distribuições que vocês queiram utilizar, Ubuntu, CentOS, SUSE, Red Hat, aí fica a critério do que vocês vão querer utilizar. Integração com a LDAPs Open também, e os clientes disponíveis para todas as plataformas que os clientes queiram usar. Então, qualquer uma, e importante, cliente free. O nosso cliente também é 100% gratuito. Não funciona só com Zimbra, mas também funciona com outros correios, por exemplo, que vocês queiram utilizar via IMAP, vocês podem utilizar um cliente 100% gratuito. Quer falar? Sobre os recursos que oferece Zimbra, como já falamos, e-mail, todo o sistema atual permite enviar, receber e-mail, pode formatar as mensagens, mudar a cor da letra, tamanho, essas coisas, pode fazer com Zimbra. Na agenda, também pode compartilhar a agenda com outros usuários. Você pode gerar uma reunião e todos os convidados a essa reunião vão receber seu convite, que poderão aceitar, rejeitar ou propor um novo horário para a reunião. Contatos, eu posso ver meus contatos, posso compartilhar meus contatos com outros usuários. Temos o porta-arquivos, que atualmente estamos fazendo uma integração com um sistema tipo um Dropbox, que se chama The Next Cloud ou OnCloud, que permite salvar arquivos na minha plataforma de e-mail sem ocupar a cota de espaço do e-mail. Então, aí eu consigo separar o e-mail dos arquivos. Busca avançada, compatibilidade com contas, que mais? Bom, o cliente offline, Zimbra tem o Zimbra Desktop, um cliente desenvolvido pela própria Zimbra, mas que não quiser usar. Tem muita pessoa que ainda está acostumada a utilizar Outlook e não pode deixar essa plataforma, esse cliente, por costume ou qualquer motivo. Então, também pode utilizar. O desktop também tem os mesmos recursos que tem mediante acesso web. Bom, já falamos de código aberto, gratuito, disponível para Windows, Mac, Linux, também IMAP, EPOP, sincronização de dados de e-mail, contato, tudo com o cliente de desktop. Zimbra integra atualmente também um chat, uma plataforma para falar entre os usuários, reuniões online, open source, funciona sobre a plataforma open source, tem lista de amigos, também tem videochamadas. É uma forma mais simples de colaboração entre os usuários, não somente utilizando o e-mail e enviando mensagens de correio eletrônico. Bom, como falava antes, Nextcloud é uma espécie de Dropbox integrada na própria interface de correio eletrônico. É 100% open source, também é 100% free. Um tem só que montar seu servidor Nextcloud para poder ter essa funcionalidade e poder colocar seus arquivos e ter disponíveis ele mesmo desde o computador ou inclusive desde o celular. Eu posso acessar meus arquivos desde o celular. Quer falar sobre Docs? Esse é um exemplo de uma implementação de Nextcloud com Zimbra. Então você acaba criando o seu Dropbox
corporativa ou pessoal dentro do ambiente de vocês, também 100% Linux, 100% open source, com tudo que teria um OneCloud ou um Zimbra, um Google Drive ou um Dropbox, porém rodando dentro da estrutura que vocês decidirem, integrada à plataforma de colaboração e 100% disponível open source. Esses aqui são alguns exemplos que a gente montou para vocês. Inclusive ele tem preview, então você pode ver os documentos que estão lá sem precisar baixar e etc. Tá? Além disso, a gente desenvolveu uma integração com o LibreOffice. Então muita gente fala, pô, mas eu queria usar Office, eu queria mexer nos meus documentos, eu queria mexer na minha apresentação. Então a gente desenvolveu uma integração entre a parte de colaboração e correio com documentos para que a gente possa ter realmente uma nuvem de colaboração privada e open source, 100% open source com LibreOffice, para que o próprio cliente, por exemplo, possa pegar um documento lá do meu Drive, abrir esse documento online sem ter nenhum cliente, porque a gente já tem o cliente do LibreOffice online desenvolvido com integração com a gente, e editar o que ele queira, um documento, uma planilha, um PowerPoint, o que ele queira editar, ele pode editar online como se fosse um Google Docs ou um Office 365, sem custo nenhum. Então, disponível para que eles possam utilizar. Alguns outros exemplos de acesso. E a gente tem outras funcionalidades que têm um custo, que são funcionalidades para administradores que necessitam de coisas específicas. Tá? Então, a gente tem uma versão gratuita, muito grande, muito difundida, e temos funcionalidades adicionais que têm custo, se o cliente decidir ou se o administrador precisa de alguma coisa específica, elas existem. Mas hoje não é o nosso foco falar dessa informação, é falar para vocês que a gente tem uma plataforma hoje open, gratuita, disponível, em português, 100% em português, tanto a administração quanto o cliente, disponível 100% em português, integrável com qualquer solução que vocês queiram desenvolver através de Zimlets, ou através de REST API, e está aí disponível, bem difundida, tem mais de uma década de difusão, não sei se todos conhecem, mas fica a dica para vocês procurarem um pouco mais sobre a Zimbra, e obrigado pelo tempo de vocês, a gente vai estar disponível aqui, e a gente tem um stand ali fora, quem quiser conversar também sobre um pouco mais do Zimbra, estamos por lá. Obrigado. Obrigado, pessoal.